Bom, galera, estou aqui antes do vídeo pra falar a real, galera. Essa nova série vai ser incrível, galera. Então, cara, já clica no joinha, clica mesmo no joinha, porque nós temos que bater 1000 likes pra sair um novo episódio da série O Nosso Amor, galera. É sério, essa série vai ser muito louca mesmo. Galera, eu tô muito empolgado pra fazer ela, então clica no joinha, vamos lá apoiar pra série poder continuar. E galera, se bater 1000 likes, sai outro, cara. Então vamos lá, não custa nada, beleza? Clica no joinha e já era. E também, comenta o que mais nós podemos fazer para a série, galera. Vai ser muito louco. Eu espero que vocês apoiem, comentem, dê visualização, assista mesmo, passe pros amigos. Não me importa, passa pra todo mundo que você conhece. Tamo junto, valeu, falou, fui, tchau! Fui! Episódio de hoje, respiração boca a boca. Ai, caramba, bom dia. Uou, beleza. Ainda bem que eu acordei a tempo da escola. Ai, vamos lá, mais um dia de aula. Então vamos lá. Acho bom eu me trocar nesse momento, né? Vai, vou me trocar. Tô pronto, cara. Olha só. Esse uniforme ficou da hora em mim, cara. Ficou muito bonito. Tá bom, cara. A gente tem que superar esse medo sobre as mulheres, né, cara? Porque esse ano tem muita garota bonita na escola. Tá, deixa eu ver como tá o dia. É, tá bonito aqui na vizinhança, né? Vai, vamos logo. Beleza. Será que a minha irmã tá ali embaixo? Certeza que ela tá... depois eu pego... vamos descer. Desce aqui. Vamos lá falar com a minha irmã, vai. Bom dia, Maria Júlia. Bom dia, irmão. Tá, eu tô indo pra escola, tchau. Boa aula. Tá, vamos pra escola, cara. Eu já tô com a minha bolsa aqui certinho, tudo bem. Vamos lá, vamos sair pra essa porta aqui. Vamos lá, cara. O dia hoje parece estar bonito, hein? Vamos sair daqui. Olha só, e tá bonito mesmo, cara. Tá, vamos pra escola, cara, vamos pra escola. O jardim tá bem cuidado, porque a minha irmã, Maria Júlia, cuida muito bem dele, né? Tá, vamos sair daqui. Ai, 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 beleza, vamos chamar o Bruno. Creio que a gente não tá atrasado nesse momento, mas vamos chamar ele aqui. Ô, Bruno. Ah, oi. Vamos logo, cara, vamos pra escola. E aí, cara? E aí, beleza? Você viu que tem uma aluna nova lá na escola? Aluna nova na escola, cara? É. Não, eu não vi nada, não. Ela é bem popular, hein, cara? Popular. O nome dela é Lily. Ela é popular? Ah. Muito. Ah, cara, esse nome dela é bem bonito. Eu ouvi falar sobre ela, é uma aluna nova bem bonita, dizem, né? Pena que eu tenho vergonha. Pena que eu tenho vergonha de falar com mulher, cara. Eu tenho que muito curar esse negócio. É, exatamente isso que eu ia falar, cara. Como que você um dia vai conseguir conversar com alguém assim? Ai, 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 não duvide, cara. Um dia eu consigo. Tá, será que dá tempo pra gente comer um macarrão? Acho que sim, vamos ali. Você tá com dinheiro aí? Tô. Tá, vai, vamos logo. Beleza, vamos lá. Ai, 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 vamos lá falar com... Vamos ver se o cara tá ali. Ó, macarrãozão. Eu amo macarrão, cara. Eu amo macarrão, cara. Ah, eu gosto. Ô, cara, tudo bem? Oi, tudo bem? Ei, cara, quanto que é o macarrão? Macarrão tá 10 reais, meu parceiro. Bruno, paga ele aí, 10 reais. Tá bom, cara. Tô aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, vamos. Aí, agora o meu. Isso. Tá bom, Bruno, tá bom, já pagou já, vai. Vamos comer esse macarrão aqui que parece estar saboroso, vai, vamos. Ah, Bruno, esse macarrão tava suculento, então vamos vazar, cara. Vamos, agora que eu já paguei, né? E, cara... Que? Olha aqui no meu celular. Ah, que foi, cara? Que você quer mostrar? Eu tô conversando com uma menina chamada Maggie. Ah, cara, para com isso, vai. Só porque eu não consigo falar com... Só porque eu tenho vergonha de falar com as mulheres. Cai fora, cara. Eu tô te mostrando pra ver se você cria coragem. Ah, cara, eu espero que quando for falar com essa Lily, se eu falar, eu não desmaie, né, cara? Eu confio em você, vai. Tá, cara, dá pra gente chegar lá. A escola é logo ali na frente, vamos. Ah, cara, com certeza eu não vou. Eu não vou desmaiar, cara. Pode ter certeza, pode ter certeza mesmo. Ai, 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 ai. Tá, tamo em horário ou não tamo? Tamo, né? Deixa eu ver. Estamos aqui, eu tô vendo aqui no celular. Tranquilo. É, tamo de boa. Tem bastante tempo. Ah, cara, eu tenho certeza que eu vou conseguir falar. Ô, Bruno, se eu não me engano, hoje é o dia da piscina, não é?
É sim, cara, a gente quase não tem aula. Ah, hoje a gente quase não tem nenhuma aula, cara, então é dia da piscina. Ô, bom dia. Vamos lá. Caramba. Vamos entrando aqui, Bruno. Qual que é a nossa sala mesmo de hoje? É a sala J, né? É J. Sala J, J, boa! Ô, cara. Oi, Júlio, tudo bem? Oi, Júlio, tudo bem? Júlio, se restaura, cara. Que restaura, cara? Fica normal. Eu tô normal, cara. Pode deixar. Ah, é, cara, você tá duvidando de mim? Quer ver, então? Eu vou falar com aquela menina ali. Como é o nome dela? É Júlia, mas eu acho que você não vai conseguir. Uhum, quer ver só? É agora ou nunca, cara, eu tenho que conversar com ela. Mas vamos lá. Oi, Júlia. Ai, cara. Meu Deus, levanta. Ai, cara, eu não desmaiei. Onde eu tô? Vem cá. Onde eu tô, cara? A gente tá na frente da sala, cara. E o que aconteceu? Simplesmente você desmaiou. Ai, meu Deus, de novo, cara. E aí, Júlia, tudo bem? Eu acho que ela não quer te responder, não, mas... Tá, vamos entrar, cara. Ai, cara, é aquela ali, a Lily. Olha lá. Ela mesma. Caramba, ela é muito bonita, cara. Vamos dar oi pra ela? Vai, vamos tentar dar oi pra ela. E aí, Lily? Ai, meu Deus do céu. Cara, eu não consegui de novo. Eu não consegui de novo, cara. Meu Deus, cara. Silêncio, silêncio. Aí, cara, acabou a aula, cara, vamos? Aleluia, né? Agora a aula é muito chata. A aula de piscina, aula livre, cara, vamos pra piscina. Ai, vamos lá, cara, vamos lá. Agora eu vou colocar meus shorts. Tem que passar pelo ref... Eu vou botar minha sunga, filho, vou de sunga meu mesmo. Meu Deus, sunga, cara. Lógico que eu vou de sunga, é bem melhor. tá, vai, vamos fechar essa porta aqui, ó, que é o refeitório e a piscina é logo ali, cara. Então, ó, vou me trocar já, tá? Tchau. Beleza, vai lá, eu vou também. Ah, lá, lá. Tá, vamos entrando aqui. Lugar é esse? Oi, você sabe que esse é banheiro feminino, né? Banheiro feminino! Eu não fiz isso! Meu Deus do céu, eu não fiz isso. Eu não fiz isso, cara. Ai, meu Deus. Sem querer eu entrei no banheiro feminino. Cara, sem querer eu entrei no banheiro feminino. Oh, sortudo, hein? Caramba, eu fiquei com muita vergonha, cara. Eu fiquei com muita vergonha. Cadê o Bruno? Cadê ele? Ele não tá aqui, cara. Meu Deus do céu. Eu sem querer fiz isso mesmo, cara. Não acredito. Eu não acredito, não. Tá, vamos pegar logo, botar minha sunga. Vai, bora lá. Aí, eu tô pronto, cara. Agora sim. Vamos lá. Ó, beleza. Eu botei minha sunga da hora. Ai, tá. Só deixa eu lavar a mão aqui, tudo certinho. Beleza. Fecha aqui. Vai, vamos lá. Vamos pular na água, que agora é a hora, filhão. Agora é a hora. Olha só essas meninas aqui. Eu não consigo falar com as meninas, deixa quieto. Tá, vai, vamos lá. 3, 2, 1 e. Agora que eu me esqueci. Eu não sei nadar! Gente, pode deixar. Eu sempre tenho que boca a boca. Caramba, caramba! Eu vou beijar ela! Não, garotinha, não, eu sou profissional nisso, pode deixar comigo. Não!